Caralho, esse avião não tem aileron, pai. Tem. Meu Deus do céu. Eu já me apavorei. Tem, mas não serve pra nada. É dedo. Não, ele pousa aqui. Aí vem. Não, não é por isso, ele tá muito bom isso. Agora. Depois que ele solta o rádio, tipo assim. Imagina. Essa família aí. Olha o chute. Olha o jato lá, vou descer. Não vou descer, não. Chega o seu que tá voando. Não, mas calma aí. Agora seu Emerson. Vai do lado ali pra eu tirar uma foto junto. Tá fugindo, Rafael? Vai bater uma foto. Ele vai descer, ele vai descer. Deixa, ele vai descer. Quer pegar a descida? Não, aqui ele tá pegando. Eu vou sim. Pede barra, gostei daquele aviãozinho teu ali. Gostei daquele aviãozinho. Quer? Você pode.